Agora, o Boletim Cultural é as melhores informações do que você pode e você deve curtir durante esse final de semana. Programa hoje na quinta-feira, para que você possa curtir ainda mais, trazendo as melhores programações para você curtir sozinho, com a família, com os amigos também. Sejam todos muito bem-vindos ao Boletim Cultural. Quando você vê esse rostinho aqui, ó, lindo, fofo, romântico aí na tela do seu computador, do seu smartphone, você já sabe, vem coisa boa por aí, por aqui, pra todo lado, né? Quero começar, como sempre, agradecendo o apoio de Farmácia Prata 1, Farmácia Big Forte Prata 1, no mercado desde 1982, há 40 anos, cuidando de toda a nossa família. Muito obrigado e um abraço também a toda a equipe da Farmácia Big Forte Prata 1, no Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. Depois eu volto falando um pouquinho mais sobre a farmácia. Quero também, logo no início, lembrar você que está rolando o sorteio. É o sorteio do bolo. São dois sabores para o ganhador escolher. O bolo da Sodier Doces de Santa Bárbara do Oeste. Tá aí a imagem na sua tela. Ah, um bolo de 1 quilo da Sodier Doces de Santa Bárbara do Oeste, lá no Instagram. Ó, não esqueça, no Instagram, que é @boletimcultural. Você entra lá, começa a seguir a página, se você não segue, tá bom? Aí você lê as informações, você vai ter que curtir essa foto, seguir o perfil do Boletim Cultural, seguir o perfil também da Sodier Doces em Santa Bárbara do Oeste e marcar um amigo que também tem que estar seguindo o Boletim Cultural, tá bom? Então você pode levar para sua casa aí um bolo, um delicioso bolo da Sodier Doces. O sorteio vai acontecer no Instagram no dia 28 de julho, a próxima quinta-feira, tá bom? Dados os recados, vamos à programação musical agora, agorinha aqui no Boletim Cultural. Então roda a vinheta. Legal, começando com Espetos e Cia, que fica no Jardim Terra América, em Americana. Sexta-feira, amanhã, tem Norton Costa mandando o melhor do sertanejo. E no sabadão tem esse lindão aqui, esse fofo, Marcos Estevam. E acima de tudo, modesto, né, gente? Marcos Estevam cantando muito pop rock MPB pra você lá no Espetos e Cia, que fica na Avenida Padre Oswaldo Vieira de Andrade, número 1007, no Jardim Terra América, em Americana. Um lugar gostoso, maravilhoso, super aconchegante, com uma brinquedoteca também que as crianças adoram lá no Espetos e Cia, tá bom? Legal? Continuando aqui, amanhã, sexta-feira, tem no Bar Santo Canto, em Santa Bárbara do Oeste, Ítalo Rocha, mandando o melhor da MPB no Bar Santo Canto, que fica na Rua 13 de Maio, número 963, no centro de Santa Bárbara do Oeste. Ó, continuando, eu deixei essa programação de hoje para depois, para não começar falando muito do Marcos Estevam, né? Deste que vos fala. Hoje eu, o Marcão, estarei no Pizza Company Americana, a partir das 7 horas da noite, mandando o melhor da MPB, do pop rock também. O Pizza Company, que fica na Rua Panamá, número 260, é, em Americana, lugar muito gostoso também para você curtir de montão com a família, com os amigos também, com uma brinquedoteca maravilhosa para o seu filho se divertir, tá bom? Ó, tem muito Marcos Estevam hoje. No sábado, na sexta-feira, tem Marcos Estevam no Joel e Leia Pastéis, é, Joel e Leia Pastéis, também um lugar gostoso, que fica na Avenida da Saudade, número 621, na Vila Grego, em Santa Bárbara do Oeste, também com brinquedoteca, também com deliciosos pastéis, porções, pizzas e muito mais lá no Joel e Leia Pastéis, na Vila Grego, em Santa Bárbara do Oeste. Tá bom? Ó, continuando, tem aquele bar gostoso que nós sempre trazemos aqui, que é o Maria Bonjú, que fica em Barão Geraldo. Hoje,
Tem Voz da Sálvia no Happy Hour do Maria Bonjú a partir das 8 horas da noite, cantando, mandando o melhor da música para você, MPB, pop rock, nacional, internacional e muito mais lá no Maria Bonjú em Campinas. Já a sexta-feira, amanhã, tem Marlon Marra lá no Maria Bonjú. É, Maria Bonjú, que fica em Barão Geraldo, já falei, aqui é um lugar também muito gostoso para você curtir sozinho, com a família, com os amigos, muito bom. Sabadão tem Acústico Session, se apresentando no Maria Bonjú, mandando o melhor do rock e do blues, sempre às 8 horas da noite. E no domingão, começando um pouquinho mais cedo, às 7h30 da noite, tem Caio Hernandes, com a promoção nas caipirinhas a noite inteira. É, lá no Maria Bonjú, que fica na rua Ana Maria de Souza, número 26, Barão Geraldo, em Campinas. E para você que estava esperando aquela programação da Rocha Bebê Sertanejo, tem no Casa Beer, na Avenida Brasil, em Americana, amanhã, sexta-feira. Tem João Paulo e André, é, a partir das 10 horas da noite, amanhã, sexta-feira, Casa Beira, um lugar muito gostoso. E essa dupla talentosíssima se apresentando no Casa Beer em Americana. Já sabadão, é, no sábado, dia 23, tem o Denis Cavalcante se apresentando no Casa Beer. Aí um pouquinho mais cedo, a partir das 8 horas da noite, o Casa Beer, que fica na Avenida Brasil, número 368, em Americana. Quanta programação bacana para você curtir, hein? Curtir com seus amigos, com a sua família. Tem programação para todo mundo. Ó, e eu quero dar aquele recadinho muito importante, né? Se você foi ao médico, ele receitou um medicamento manipulado ou não, você pode e você deve sempre contar com uma farmácia séria, né? Que trabalha com seriedade. E essa farmácia é a Big Forte Prata 1, que fica no Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. Uma farmácia muito completa para você. Tem a perfumaria, tem cosmético, tem a parte do bebê também, com fraldas, lenços umedecidos, com os melhores preços do mercado. Preços e promoções imperdíveis. Vocês estão vendo aí as imagens da farmácia Big Forte Prata 1 no mercado desde 1982, há 40 anos, cuidando de toda a nossa família. É a farmácia do seu Luiz Oswaldo Moreira e toda a família, né? A esposa Ângela também, os filhos. Tem a farmácia de manipulação, que você pode contar também na farmácia Big Forte Prata 1. Tem o telefone, o WhatsApp aí na sua tela para você consultar a taxa de entrega. Eles entregam aí na sua casa, no seu trabalho, com a taxa mínima, com muito conforto, com muita qualidade. A farmácia Big Forte Prata 1 fica na Avenida da Indústria, número 650, no Jardim Pérola, em Santa Bárbara do Oeste. Beleza? Legal? Recado importante isso. Não pode faltar aqui no Boletim Cultural, não. Ó, vamos agora então à programação do cinema. Roda a vinheta, diretor! Nas telas do cinema, MovieCon, Tivoli Shopping, continua em cartaz, Elvis. Ainda em cartaz, o filme de animação Minions 2, A Origem de Gru. Pra você que prefere um filme de super-herói, de ação, tem Thor, Amor e Trovão. Continua em cartaz no MovieCon, um filme de suspense, O Telefone Preto. E tem a estreia de Pluft, o Fantasminha, no MovieCon do Tivoli Shopping. Eu tenho tanto medo de gente, mamãe. Gente, aqui tem medo de fantasma e não fantasma que tem medo de gente. Legal! Essa então é a programação do MovieCon do Tivoli Shopping, que vai até a próxima quarta-feira, dia 27 de julho. Bom, meus docinhos, minhas docinhas, este boletim cultural dessa semana. E se for curtir, me chama que eu vou, viu? Me chama que eu vou para curtir com você aí, por onde você for. Um abraço, ótimo final de semana. Valeu e tchau, tchau!